Esta foi a maquiagem feita hoje para vocês, uma maquiagem extremamente simples. Não usei delineador, apenas fiz um desenho com sombra. Não usei cílios. É, na verdade, eu queria fazer esta maquiagem para usar e testar o produto da Benefit que eu recebi na bolsinha da Ipsy. Ok, amei de paixão, adorei, fica um delineado super natural e espero que vocês tenham gostado. Mudei aqui o local de fazer a maquiagem para ver se dá certo, porque já fiz dois vídeos pessoal de maquiagem e não gostei. Vamos ver este como vai ficar. Pelo menos é diferente. Vocês veem algo diferente, ok? Quem gostou, por favor, não esquece de clicar no gostei, de comentar, de compartilhar, de se inscrever no meu canal. Quem ainda não é inscrito, se não fizer vídeo até o final do mês. 2021 abençoado para todos vocês, muita paz e muita saúde, e que possamos estar juntas em 2021, ok? Um beijo no coração, fiquem com Deus e bye bye.